Só que o lançamento foi bom, deu certo. O Blaze tá pelo meio. Tentou passar, conseguiu, toque por cobertura! Gol! Itabuna! A viagem valeu a pena. O torcedor do Azulino viajou até Vitória na conquista para ver esse lindo gol que começou com o João Neto, que inverteu o lado justamente pela entrada do Flavinho. Ele recebe, sofreu o bote, permaneceu, insistiu e tocou por cobertura por cima do goleiro Giovani. Olha isso, ele passa pelo Pedro. Fica cara a cara com o goleiro e tem a frieza de dar uma cavadinha para guardar no cantinho. O placar tá inaugurado. O primeiro gol do Baianão 2023 saiu. Flavinho, 1 para o Itabuna, 0 para o Jacobinense, Rodrigo.